Olá pessoal, eu sou o Dias Ghost e no vídeo de hoje, galera, nós estamos de volta em mais episódio do Minecraft épico para vocês, pessoal. Como vocês foram de virada do ano, hein, vaca na... está rodando desse jeito, obrigado, beleza. Como que foi, pessoal, a virada de ano de vocês? Eu espero que tenha sido muito especial, que vocês tenham passado com pessoas que vocês amam muito. E foi muito legal pra mim, galera, eu curti muito. E é por isso, pessoal, que não teve vídeo esses dois últimos dias, porque eu estava viajando, galera, mas... eu já estou de volta e tudo se normaliza. Agora em janeiro vocês voltam a ter os vídeos regulares de sempre de vocês, ok? Então pra celebrar esse início de ano, galera, vamos bater recorde de likes no Minecraft lendário? Eu quero aproveitar que vocês estão de férias pra lançar muitos e muitos Minecraft lendários pra vocês, caso vocês queiram. Então deixe seu like, mostre que você quer mais essa série linda, maravilhosa. E vamos que vamos pro vídeo de hoje, pessoal. A meta, vamos fazer uma meta especial pra começar esse ano? Pessoal, pra mostrar que 2018 vai ser o ano do Jazz Ghost e de seus incríveis cabras safados bacanudos, 60 mil likes, pessoal. Uou, 60 mil joinhas nessa bodega, velha. Será que a gente consegue? Desafio lançado, pessoal. Vamos que vamos. Vamos mostrar pro YouTube que nós somos poderosos. Então, my people, yayo. Olha só, galera, eu tava um tempão, pra mim, tipo assim, faz uma semana que eu não entro nesse servidor aqui, galera. Aí eu tava dando uma olhada pra ver se tinha alguma novidade no mundo, assim, se a galera tinha feito alguma coisa nesse tempo que eu tava fora. Aí já começou as tretas que eu me deparei com as placas aqui. Olha só, galera. Jazz, o Midas estava se sentindo sozinho. Tá aí uns amigos para a festa de fim de ano. Beijinhos, Spockinho. Beijinhos. Spockinho, você me roubou. Ai, meu Deus. Eu já entendi. Eu fui trollado, basicamente, pessoal. Se vocês lembram bem, pessoal, eu trolei o Spock e peguei o Spockinho dele. Aí... meu Deus, ele me trollou de volta. Nossa, velho! Eita, eita. Nossa, ele lotou de bicho aqui. Ele botou dois porcos, velho do céu. Ó, pessoal, tem três cavalos. Mano, isso aqui não é de todo mal não, pessoal. Lembra que eu tava precisando de muita vaca? Pois é, galera, olha só, ó, calma, calma. Vamos fazer o seguinte, primeiramente eu vou deixar o Jazzinho aqui, que ele tá preso desde que eu fiz o meu quarto. Pra vocês não faz um tempo assim, mas pra mim faz mil anos que ele tá preso dentro desse laço. Agora, eu acho que é mais fácil fazer o seguinte, ó, pera, ó, ó, ó. Meu Deus, galera. O Spock me ajudou, mano. Ó, eu tô achando que esse cercado aqui, ele não vai ser o suficiente. Eu vou abrir ele mais. Quer ver, ó, eu venho aqui, ó. Pera aí, ó. Não, aqui não, besta. Quadrada! Galera, o Spock me ajudou muito. Não, não, não! Vaza, não, não, sai, sai. A minha vaca vazou. Volta aqui, dona vaca. Então tá, então morre. Então morra pelas garras de Jazz Ghost Grills. Mano, que bagunça, meu menino. Me perdoe. Aqui, galera, ó o Midas ali, ó. Ainda bem que eu deixei o Midas separado, pessoal, pra não ter perigo de eu confundir. Que tem três porcos lá dentro, mas o Midas tá separadinho aqui, então não tem problema não. Ele andou sendo mal criado, lembra que ele fugia da... ele tava fugindo de casa, então eu sei que esse aqui que é o Midas, galera. Então, vamos começar aqui abrindo mais um espaço pra receber todos esses animaizinhos novos que o Spock foi me trollar e acabou me ajudando. E galera, lembrando, é só uma brincadeira, não vai lá no canal do Spock xingar ele não, não. É só brincadeira, eu trollei ele antes e ele me trollou sim, que é uma brincadeira. Oh, foi uma trollada linda, Pock. Obrigado, velho. Eu adorei essa trollada, que me ajudou demais. Tá, eu acho que agora tá bom. Vamos então fazer o seguinte, pessoal. Eita, eu fiz errado aqui, ó. Galera, eu tô meio rouco, me perdoem. Tá? Não queria estar rouco. Sai, sai, fi. Beleza, tá. Agora eu vou fazer mais cercas e aí a gente vai abrir esse cercado aqui. Jesus, eu não consigo sair da minha própria casa. É tanto animal que não dá. Fiquem aí dentro por enquanto. Olha, eu disse pra ficar aqui dentro, deu na vaca. Pessoal, tô precisando urgentemente fazer mais baús de obsidiana, mas tá difícil, tá saindo caro. Ai, que saudade de poder multiplicar os blocos no respawn. Ih, vai quebrar minha pá. Ai, que delícia. Tá, enfim, agora a gente puxa aqui. Beleza. Eita, dona Fro, dá licença, dona Árvores. Beleza, galera, aí a gente vem só pra poder guardar aqui direitinho. Ah, tá, deixa eu aproveitar também, pra não ter perigo, eu vou pegar o nosso querido Midas. Deixar ele aqui no laço. Beleza. Aí agora vem a parte divertida, galera. Que vai fazer o seguinte, ó. Tira o Midas pra cá. Aí, eu pensei em fazer o seguinte, galera. Olha só. Olha só.
Pera aí. Aqui. Ah, vai, pronto. Mais uma. Beleza. Aí a gente taca aqui e aqui a gente vira o portal, ó. Pã. Beleza. Aí a gente vem aqui fora. E a gente começa a diversão, galera. Olha só. Vamos começar por essa vaca pra testar, ó. Vai lá, ó. Vai, dona vaca. Vai, dona vaca. Caiu? Quando você não faz a menor ideia se deu certo. Deixa eu ver se eu cair. Não, tá dando certo, aparentemente. Tá, vamos começar a festança, galera. Vamos lá, ó. Vambora, vambora. Ó, isso que vai ser divertido demais, galera. Acompanha, ó. Já deixa o seu like. Isso vai ser marotão, ó, ó, ó. Eu queria primeiramente pegar as vacas, ó. Mas não dá, aí. Vai, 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 vai. What? Ah, Diazinho, você tá de brincadeira comigo? Vai, filho. Vai. Vai, dona vaca. Ô, teimosa. Boa. Boa. Tá, vou ter que empurrar essa. Vai, vai, vai. É que eu não queria tacar os cavalos e os porcos naquele cercado. E as ovelhas e todos os animais que o Spock colocou dentro da minha casa. Olha isso, velho. Eu achei que ia ser divertido. Vai pra lá, então. Vai pra lá. Isso. Vai, agora vai. Vai. Boa, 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 boa. Ó, tem um monte de... Foi. Cai, vai, vai, vai. Isso, boa. Mano, eu vou ficar lotado. Ah! Eu sou burro. Pronto, pessoal. Todas as vacas já foram libertadas. Tá vendo? Olha só. Libertadas não, né? Elas só foram transferidas de lugar, bicho. Tadinha. Olha só o tanto de vaca que eu tenho agora, galera. Muito obrigado, Spock. Foi a melhor trollada que eu já ganhei na minha vida. Me dei benzão, mano. Fui ser trollado e me dei bem, né, galera? Pronto. Agora fica por conta de eu tirar os porcos e os cavalos. O que acontece, pessoal? Por hora, eu não quero ter nenhum cavalo. Pode ser que eventualmente eu vá querer ter. Mas por hora eu não quero. E os porcos, mano, eu não vou fazer nada com eles, pessoal. Porque eu não mato porco. Vocês sabem disso. Então, mano, eu preciso fazer o seguinte. Eu preciso colocar o Midas em algum lugar. E o que eu vou fazer é o seguinte, já sei. Ó. Eu vou transferir, sei lá, os porcos pra fora mesmo, ó. Vou deixar eles aqui assim. Aí a gente vem aqui dentro, ó. Solta eles pelo portal. Caiu, eu solto Midas depois. Bebê, ó. Põe aqui. Boa. Tem mais um porco. Onde é que esse porco foi parar, velho? Nossa senhora. Ô, porquinho. Você não tá ajudando, hein? Tá, vou fazer o seguinte então, galera. Eu vou soltar o Midas do lado de cá. Aí eu já pego esse aqui, que não é o Midas. E solto ele. Beleza, galera. Agora... Vamos ver se vocês encontram um erro, galera. Ó, ó, ó. Vou subir aqui. Não é ovelha. Vou dar uma dica. Não é ovelha. Tem alguém que tá errado aqui. Vamos ver se... Ó, 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Você achou o erro? Eu falei que não era ovelha laranja ali, não. Pois é, galera. Olha, olha, olha a anta aqui. Olha o besta. Ainda tá me carregando. Pois é, galera, o aloprado saiu correndo e ele passou pelo portal, entendeu? Ih, Jazzinho, você também, viu? Você é outro que é difícil. Beleza, pessoal. Agora, pra terminar, é só terminar de transferir os cavalos lá pra fora. Aí o bom agora, galera, é que a gente vai conseguir uma boa quantidade de couro, tá ligado? Deixa eu pegar aqui as sementes. Eu só não tenho muito, né? Mas tudo bem. A gente vai conseguir uma boa quantidade de couros aqui, porque agora a gente vai começar a multiplicar várias vacas. E aí, ó, só pegar a espadada aqui, ó, e começar a farmar uns corinho ou outro, entendeu? Aí eu já consegui 3. E a gente vai poder começar a colocar os item frames na nossa área de baús. Ah, e agora sim, galera, bem mais lindo. Olha só. Ai, parece que, tipo assim, dava uma bagunça na nossa casa. E agora eu finalmente posso ter paz, tá ligado? Ai, tô tão feliz. Mas, pessoal, eu venho percebendo que eu tô com alguns itens que eu não tô utilizando mesmo. Tipo, semente de mandrake, semente de cenoura e tal. Eu posso até plantar de cenoura ali fora daqui a pouco. Mas eu queria fazer um lixo pra mim, pessoal. Olha só, a gente pega aqui baú. Eita, não é isso não, fiote. Aqui, ó, a gente pega aqui baú, ó. Baú, eu tenho baú sobrando, galera. Nossa, eu tô mal, velho. Nossa, cadê meus recursos? Mano, eu tô sem nada. Tá, vamos pegar madeira. Pronto, agora sim eu tenho madeira, galera. Nossa, olha aí, tá vendo? É por isso que eu quero lixo. Olha só o tanto de coisa que tem aqui, né? Tá chato. Tá, primeiramente, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vou transformar essa madeira aqui e vou fazer um baú com isso aqui.
Eu tô sem baú. Beleza, pessoal. Agora a gente vem, pega aqui o chisel, transforma isso aqui em pedra de novo. E aí é só fazer o crafting aqui, que é o baú. Opa, eu abri com o chisel na mão. Tá, é, eu acho que é assim, se eu não me engano. Não, é o contrário. Pera aí, pessoal. Perdão, errei, ó. Vem aqui em cima. E aqui a gente contorna de cobblestone. Beleza, pessoal. Pronto. Aí agora, por hora, eu vou deixar esse lixo aqui mesmo, junto com essas paradas. E eu posso simplesmente jogar o que eu não quiser, ó. Não quero esse zumbi, esse cérebro de zumbi. Não quero isso. Não quero semente de mandrake. Cara, até cenoura se bobear eu não vou utilizar, ó. Essas lãs aqui, por hora, eu também não vou utilizar. Placas também não. Se eu precisar, eu faço mais depois. E agora... Mano, eu preciso dos meus baús de obsidiana, na moral, velho. Na moral. Inclusive, eu gostaria de tentar fazer um aqui com vocês agora, galera. Só que eu realmente tô em dúvida entre fazer o de cristal e o de obsidiana. Eu queria tentar fazer o de cristal, que eu acho que vai ficar bonitinho, galera. Ele tem o mesmo tamanho que o de obsidiana, só que a diferença dos dois, pessoal, é que caso exploda, o de obsidiana, o baú não vai explodir, o de cristal explode. Então, tô pensando em levar isso em consideração. Mas vamos lá, pessoal. Quero mostrar pra vocês qual que é o caminho que eu acho mais barato pra gente conseguir ter esses baús mais OPs aqui. Primeiramente, a gente não vai fazer um baú de ferro, que seria a base, mas sim, pessoal, um baú de copper pra começar. Eu fui atrás de copper e eu fiquei muito feliz de saber que o copper e o silver ingot, eles também multiplicam aqui nessa fornalha. Aí, o que acontece? A gente faz aqui, primeiramente, um baú, né? Claro. Fazer um baú aqui. Aí, agora, a gente vem... E faz um baú de copper, que ele é barato de ser feito, pessoal. Porque copper é muito fácil de ser achado, tipo ferro. Em seguida, a gente não vai para o ferro, o iron chest, não. Nós vamos para o silver chest, galera. Ok? Então, olha só. A gente vai acabar gastando mais silver, mas não tem problema. Beleza. Aí agora, a gente vai pular pro ouro. Como a gente tem um de silver, a gente pode fazer esse crafting aqui, ó. Que só gasta 4 ouros em vez de 8. Então vamos lá, ó. Vamos fazer aqui um baú de ouro. Pera aí, só uma coisa, pessoal. Não é, tem que ser de ouro. A gente tem que fazer de ouro primeiro. Tá, vamos lá, galera. Eu acho que esse aqui é o mais barato, porque ouro é mais barato que diamante, cara, por ser menos raro. Beleza. Beleza, baú de ouro feito. Agora, nós vamos pro de diamante. Cadê meus diamantes? Eu sei que eu tenho diamante. Beleza, galera. Aí agora a gente vem e faz esse crafting aqui, ó. Ouro. Ou dá pra fazer 2 baús já, pessoal. Baú de diamante. Aí agora vai, mano. Faço de cristal ou faço de obsidiana? Eu não sei, bicho. Ai, eu odeio ficar em dúvida, galera. Não... Eu nem sei se eu tenho obsidiana. Deixa eu ver se eu tenho. Eu tenho 9. Galera, eu vou deixar isso aqui em aberto. Me ajudem. Me ajudem. Ok. Eu fiz outro baú de diamante, galera. E a parada vai ser o seguinte. Eu vou deixar na mão de vocês escolherem qual que vai ser o estilo da nossa parede. Porque realmente, pessoal, eu tô muito preocupado com a estética da nossa base. Eu não quero fazer qualquer coisa que seja, ah, só por ter. Não, eu quero que a gente tenha uma base bonita. Eu sempre priorizei isso. Fosse na nossa cidade, no mundo de jazz, ou na base da árvore, lá no épico. Eu sempre fiz questão que fosse um ambiente bonito. Eu quero que vocês me ajudem a decidir qual que é melhor, o baú de obsidiana ou o baú de cristal, ok? O que, que eu vou fazer agora, pessoal? Eu não vou simplesmente deixar vocês decidirem, não. Agora nós vamos para o mapa no mundo plano, no criativo, pra gente ver como vai ficar a estética dos dois estilos. Bora lá! Então, galera, eu meio que reproduzi bem mais ou menos aqui a nossa sala dos baús, olha, pode ver o mesmo design, bem parecido, pra gente poder ver como que fica a estética. Vamos começar aqui, ó, pegando o baú de obsidiana. Deixa eu carregar aqui, pessoal. Como são muitos itens, demora muito a carregar. E agora eu vou pegar o de cristal aqui, ó. Crystal. Nossa, demora demais, cara. É assim mesmo, pessoal. Chest. Beleza. Crystal chest. Tá. Vamos ver, ó. De um lado vai ficar o de obsidiano. Eu vou preencher só o obsidiano aqui. Nossa, vai ficar desse jeito. E do outro, o de cristal. Então, o que eu vou fazer, galera? Tá aí, ó. Lembrando que o de cristal, galera, a parada é o seguinte. Quando você vai colocando itens nele, ó. Deixa eu colocar um monte de itens dentro dele. Os itens aparecem do lado de fora. Isso aqui, ó. Desse jeito aqui, ó. Quer ver? Ah, é porque aqui tá com slab. Dirt, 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 dirt. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele vai aparecendo tudo que tá aqui dentro, pessoal. Então, ele não vai ficar vazio desse jeito, tá? Então, o que eu vou fazer, galera? Eu vou lançar, se vocês já viram esse vídeo,
Eu lancei uma votação, eu vou lançar uma votação pra vocês decidirem, galera. Qual que vai ser aqui, cristal ou obsidiana? Não importa o gasto, tá, galera? Não se preocupem. Ah, Jess, pega esse aqui porque sai mais barato. Não, não se preocupem com isso não, pessoal. Eu quero que vocês analisem qual que vocês acham mais bonito, tá? É simplesmente por questão de beleza. Ah, Jess, se tiver TNT vai explodir o baú. Não, não se preocupa com isso também, pessoal. Só com beleza, ok? Então tá aí, ó. O de cristal, lembrando que o cristal, os itens vão ficar desse jeito aqui. E o de obsidiana. A votação vai estar aberta e vocês vão decidir. Aquele que ganhar mais pontos, mais votos, vai ser o que eu vou fazer, beleza? Então é isso, pessoal. Ficar por aqui no vídeo de hoje. Não, não quero fazer isso. Se vocês curtiram o vídeo, não esqueçam de deixar o seu like. Pocão, muito obrigado pela trollada. Você me ajudou bastante. E é isso aí, pessoal. A série tá muito divertida. Tô adorando. Vamos tentar pegar aqueles 60 mil likes que eu falei no começo do episódio, pessoal. Eu conto demais com a apoio de vocês. Vamos começar o ano de 2018 com muita força. Tamo junto. Até a próxima. Falou e fui. Tchau, pessoal.